this. Maybe I'm blind, thinking I can see through this and see what's behind. Got no way to. After all, don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Ó, quem gosta de moto customizada, essa daqui é uma Vulcan 900 2009 com apenas, pessoal, apenas, olha, vou conferir certinho aqui, hein? 8.248 quilômetros, era de uma moça, ela customizou a moto, bandidinha, banco solo, é moto show de bola. Não tem assim, gente, é só vindo aqui ver presencialmente, ver essa moto. Tá com um barulho muito gostoso. Uma moto linda pra caramba. Moisés, meu amigo, faz favor. Ó, isso aqui é um velho romance que eu tenho com esse rapaz aqui. Chamo de rapaz porque ele, pra mim, é uma criança, né? Porque ele já voou. Já, não. Então ele tá aqui. Conhece a gente há bastante tempo, já teve essas motos. O que você fala da Vulcan? Moto mil, nota mil. Pronto, não tem. E um detalhe, hein? Ele faz São Vicente e Curitiba de 15 em 15 dias, ida e volta. Então ele é a melhor pessoa para falar da moto. Pode, quem puder adquirir, adquira, que é maravilhosa. É isso aí, esse é o grande Moisés. O importante é que ela é Kawasaki, tá, ó, é maravilhosa. E você é suspeito para falar da Kawasaki, exatamente, né? Eu recomendo. Falou, pessoal.